Boa tarde, senhores. O que vocês estão vendo aqui é um sistema construtivo de contêiner habitacional em parceria com a Eurobras. Eu, Jorge Lee, como técnico na área de construção, procuro terrenos onde possamos estar implementando esse sistema, uma solução para o futuro, para as grandes cidades, para as grandes metrópoles, pois esse sistema de kitnet, ele em metros quadrados, solução para muitas casal, para uma pessoa, estudante, para investidores. A gente pode estar fazendo isso em terrenos pequenos, terrenos de 5 metros por 20, a gente pode estar colocando 4, 5 containers. Onde esses containers, as pessoas podem ter lá uma sala, cozinha, banheiro, e aí a pessoa pode estar tendo o seu conforto para poder trabalhar em pequenos espaços. Isso é o futuro. Nós podemos estar desenvolvendo isso no Brasil inteiro. Quem quiser desenvolver essa parceria, entre em contato conosco com a Eurobras.